Seu pet é hiperativo e destrói as coisas dentro de casa? Talvez ele esteja precisando gastar energia e você precisa direcionar o gasto da energia dele. Para isso, tem à sua disposição um kit de brinquedos mordedor. Assim, seu cachorro vai ficar ocupado o dia todo e não vai usar sua energia para destruir suas coisas. Aproveite que o preço está maravilhoso.